Olá, bom dia. Mais uma vez a nossa aula. Hoje nós teremos a nossa segunda aulinha. Meu nome é Débora, eu sou a professora que vai ficar com vocês hoje e amanhã. Estão preparados? A apostila já está aí, teu lápis, sua borracha. Nós iremos precisar. Hoje nós vamos ter uma historinha muito bacana, Os 10 Fantasminhas. Você é medroso? Ah, mas esses fantasminhas são muito bacana. Nós também vamos fazer a retomada da tarefa. Você fez sua tarefa bonitinho? Nós vamos fazer a apostila na página 22 e 23. E o conteúdo de hoje nós vamos fazer o quê? Contagem. Quantidades e nós vamos trabalhar com a representação numérica. Números. Ok, você adivinhou. Agora nós vamos para a nossa história, Os 10 Fantasminhas. Vamos lá? Professora Mônica vai fazer a contação para a gente. Um, dois, três, vamos começar uma historinha que você vai escutar e tenho certeza que você vai adorar. A historinha que eu vou contar hoje chama-se Os 10 Fantasmas. Em um lindo castelo amarelo moravam vários fantasmas, mas eram todos bonzinhos. Um come jerimum. Dois, come arroz. Três, joga xadrez. Quatro, assustam os ratos. Cinco, usam cinto. Seis, imitam o chinês. Sete, mascam chiclete. Oito, comem biscoito. Nove, comem rocambole. E o dez, comem pastéis de atum. E no final, não sobrou nenhum. E aí, vocês gostaram da historinha? Espero que sim! Tchau! Gostaram da história? Que coisa bacana, né? Quando nós temos uma história, a nossa vida ela se completa, porque nós também temos histórias para contar. E quando conta, a gente lembra do quê? Que nós também temos uma tarefa. Achou que eu tinha esquecido, né? Então nós vamos contar a história da nossa tarefa. Vocês fizeram? Descobriram? Quais são as letras iniciais dos nomes da turma do Luan? Então vamos lá? Olha lá, os nomes da turma do Luan. Complete o nome de cada personagem com a letra inicial. O primeiro personagem, quem era? O Luan. Muito bem. E o Luan tem quantas sílabas? Você se recorda? Luan. Duas sílabas. Qual é a letra que começa Lu? Ontem a professora Carol falou Lu, Lu, a letrinha que faz a nossa língua dar uma voltinha no céu da boca. Lu. Então, qual que é essa letrinha? Parabéns para quem colocou a letrinha L. É justamente esta. O personagem seguinte é o Edgar. O Edgar, ele é um menino fantástico. E você lembra quantas sílabas? Edgar. São duas sílabas para Edgar. Você também contou as letrinhas? Olha lá. Uma, duas, três, quatro, cinco letrinhas. E com que letra começa o nome do Edgar? E! Muito bem, é o E do Edgar. Agora, vamos para o outro nome. Então, Lua com L, Edgar com E, E de Edgar. Olha que bacana!
O outro nome é o nome da Maria. Maria. Ma. Com que letra começa Ma na Maria? Parece ser difícil, mas é só prestar atenção no movimento que a boquinha faz. Ma. Com M. M da Maria. Muito bem! Se você acertou do Luan com L, o E do Edgar e o M da Maria. E agora, qual que é? A Tereza, ela não tem jeito, ela não deixa nem a gente falar. Quando a gente vê, ela já colocou a letrinha dela. Será que a Tereza acertou o nome do seu, a letrinha do seu nome? Olha aqui. Tereza. T. Muito bem, Tereza, você acertou o seu nome. Os seus amigos também lá de casa estão falando que está tudo certo. E lembra aqui que a professora Carol explicou ontem que Tereza termina com A. Muito bem. Então vamos lá? E a Vitória? Ontem nós explicamos como era o V da Vitória e o F do Felipe. O V da Vitória, você se recorda qual que era? Isso, ele tinha que fazer o motorzinho na garganta. Olha, V. A Vitória, ela ficou em dúvida porque ela confundia os dois sons. Ela colocava, às vezes, a letrinha F. Com a dica da professora Carol, que o V, ele faz esse motorzinho, ele faz uma cosquinha na nossa garganta, agora ela não erra mais o nome dela. E pro Felipe, a coisa ficou muito fácil. Felipe também foi lá, já colocou a letrinha do seu nome, porque ele já tinha pego a dica da professora. Felipe, Fê, começa com a letrinha F. Então, ó, nós temos o Felipe, que termina com a letra E, o Edgar, que começa com a letra E. E nós temos três nomes que terminam com a letra A. Quem termina com a letra A? O Luan? Não. Luan termina com N. Edgar termina com R. E nós temos a Maria, a Tereza e a Vitória. O Felipe termina com E. E não se esqueça que toda vez que você escrever dentro da apostila, na sua parte, é muito importante pôr o seu nome, porque a apostila é a sua identidade. Então, coloque o nome na sua tarefa. A data também é muito importante, ok? O nome e a data. Então, vamos lá? Agora, nós vamos precisar pegar a nossa apostila de novo. Nós vamos pegar a apostila até a página 22. O início da apostila até a página 22. Olha lá. As páginas são marcadas embaixo. Lembra? No círculo vermelho. Então, nós temos a página 6, 7. Depois, nós vamos para 8. A 9, a 10, a 11, a 12, a 13, a 14, a 15, a 16 e 17, 18, ó, nós fizemos essa ontem, hein? A 22 e a 23. Quando chega na 22 e 23, é essa daqui que nós vamos trabalhar hoje. E ela tem o quê? Parece que tem algo engraçado. Parece que tem números, traços. O que tem de interessante na nossa apostila? Olha lá, ela tem marcações, dedos, números, escrita, tudo isso, tudo misturado. Por que será que isso aí está desse jeito na nossa apostila? Vamos puxar de pertinho? Vamos olhar ela de perto. Olha aqui. Olha, a primeira parte está aqui. Quando nós olhamos aqui o primeiro quadradinho, nós temos um. E ele pode ser representado de um monte de formas.
Pode ser com pauzinhos, pode ser com dedos e pode ser com o número 1, bem como a escrita. 1, 1, olha lá, começa com a letra U. O número 2 está ao lado. 1, 2. O 2 também, dois pauzinhos. Bem como o 2 com os dedos. Ou o número 2. Ou a escrita do 2. 2. Olha lá, nós podemos escrever 2 com letras. Do, is. Do é o D, is. É o is. Olha o sonzinho do S puxando devagarinho. Is. O número 3, ele pode ser representado de outras formas. Pode ser representado com o 3. Pauzinhos, as mãos, o número e a escrita 3. Olha o T da Tereza aparecendo aqui, ó. 3. T. E o S no final igual ao do 2. 3. Podemos escrever também dessa forma. O número 4. O número 4, ele é fantástico. 1, 2, 3, 4. 4. Ou o número 4. Ou escrever o número 4. Olha aqui. A letra inicial do quê? Quá. Quando nós temos o que é uma letra muito especial. É uma letra que ela precisa sempre de um amigo do lado. Ele é um deficiente visual que precisa usar uma bengalinha e sempre tem um amigo para acompanhar. E sempre quando tem um amigo, tem uma vogal. Aqui no caso, ó, quá, o A que está junto com eles. Eles sempre andam acompanhado. A sílaba inteirinha é formada por 3 letras. Quatro termina com O. Então, nós podemos escrever com pauzinhos, com os dedos, pode ser com o número e pode ser escrevendo. Qual é o jeito mais fácil de escrever os números? Você já está pensando nisso? Olha o número 5. Ah, o 5 com a mão todo mundo consegue fazer. Normalmente está sendo a nossa idade, ou a gente é um pouco mais velho ou um pouco mais novo. Mas o 5, facinho. 1, 2, 3, 4, 5. Com os dedos, com o número. Ou escrevendo com as letras. 5. Começa com a letra C. 5. Nós também temos a continuação, que é a parte de baixo. Nós começamos com a parte de cima e puxamos a parte de baixo. Então, vamos ver. Nós fizemos até o 5. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Mais um fica 6. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mais um, 6. O 6 pode ser com os dedos, com o número, ou com a escrita 6, com a letrinha S, 6. E também termina com S. Olha aqui, 2, 3 e 6. Todas elas têm um finalzinho bem parecido. Olha o somzinho. 2, 3, 6. O número 7 tem o mesmo segredo do número 6. Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7. Com os dedos, com os pauzinhos, com o número ou escrito 7. 7. Com a letra S. T. Olha o T de novo da Tereza. 7. Cuidado para não confundir com o 6. Olha ali, na hora da escrita eles começam iguais, mas o sonzinho da sílaba do lado é que dá a diferença. Se, is. Se, te. O T da Tereza.
O número 8, você já sabe o segredo agora. Número 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8 com os dedos ou com os números. Nós vamos contar até o 7 mais 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 mais 1, 8. Com o número ou escrito. O número 8 é o mais fácil de ouvir. Olha lá. Oi, tô. Oi, tô. O. Começa com o O. Tô. Ou o T da Tereza com uma outra vogal. A vogal, ela dá o sonzinho do T. Sete. É o T com E. Oi, tô, tô. É o T com o O. Nós também temos o 9. Ah, agora ficou fácil. 9. Vamos ver até onde nós já vimos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Para contar o 9, eu preciso contar o 8. Pode ser com os dedos, pode ser com os números, como pode ser escrito. 9. Nó. N com O. Ou V, V com E. Agora o 10, ele é mais fácil. Por quê? Normalmente a gente já faz assim, 10. 5, 5. 10. Pode ser dois 5s? Vamos contar? Olha aqui em cima nos pauzinhos. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 5 mais 5, 10. Olha lá. Só que para contar o 10, eu tenho que contar todos os números. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu preciso contar todos com os dedos. O número 10 é um número especial porque ele precisa de dois símbolos. Ele é o 1 e o 0. É uma dezena, 10. E o 10, ele não termina com S, olha, apesar do som enganar. 10. Mas a palavra 10 vem de dezena. E por isso ele é escrito com Z. Bacana, não é? Agora eu tenho uma outra surpresa para vocês. Nós vimos os números, como ele pode ser encontrado, mas você sabe o que você pode contar usando esses números? Tem muita coisa bacana. Olha o que eu trouxe aqui, ó. Vocês não imaginam o que tem nesse baú. Contagem de palitos. Você já contou palito? 10 palitos, 20 palitos. Quantos palitos você já contou? Olha aqui. 1, 2, 3, eu sempre vou contando o outro número. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. Para eu contar os 6, 6, eu preciso contar todos eles antes. Olha lá. Opa! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 palitos. Também posso contar, na sua casa deve ter. Lápis de cor. Adoro lápis de cor. Quantos lápis de cor você tem? E seu vizinho? E seu amigo da escola? Quem tem mais lápis de cor? Quem tem menos? Contar faz parte da nossa vida. Nós podemos fazer coleção de um monte de coisa. E tem uma coisa que eu adoro. Você também deve gostar. Bolinhas de gude. Bolinhas de gude deixa a nossa vida bem feliz. Você já colecionou bolinhas de gude? Quantas bolinhas de gude eu posso ter dentro desse potinho? Muitas ou pouco? Ah, eu posso ter um tanto bom. E se eu quisesse ter um baú desse cheinho de bolinhas de gude? Você ia gostar? Eu ia amar. Então, a gente, quando faz uma coleção, nós temos que saber a quantidade que nós temos.
Eu também coleciono uma coisa deliciosa: tampinhas de refrigerante. E essa coleção você também pode fazer. Quanto mais você pegar, melhor é para você. Depois que nós tivemos todas essas surpresas, nós também agora temos o quê? Que escrever o nosso nome. Coloque o seu nome, coloque a data. A data é importante porque quando a sua professora for ver a sua apostila, ela vai dar um joinha e vai saber também o dia que você fez a sua atividade. E agora é hora de escrever. Nós estamos lá na página 22 e nós vamos escrever na página 23. Vamos lá? Na página 23, olha lá o que nós vamos fazer. Primeiro, escreva a sua idade de três modos. A sua idade de três modos. Quais são esses modos? Você pode usar como modelo a página 22. Você pode escrever com pauzinhos, pode escrever com os dedos, pode escrever com os números ou pode escrever como ele representa na escrita. Você pode usar como você quiser. Então, aqui é a sua idade de três jeitos diferentes. Eu quero ver. E a sua professora também. Agora, nós vamos pôr o dedinho no exercício 2. Olha lá. Coloque aqui o dedinho no exercício 2. Certo? A pergunta é: qual é a idade? Escreva a idade que mais apareceu na sua turma. Infelizmente, por conta do Covid, nós não podemos reunir com a nossa turma. A nossa turma agora é a turma do Luan. Então, vamos pensar na turminha do Luan na idade. Lembra que ontem a professora Mônica falou a idade dos alunos? Ah, você não se recorda? Vou ajudá-lo. O Luan tem 6 anos. O Edgar tem 5. A Maria tem 5, o Felipe 5, a Tereza 6 e a Vitória 5. Quando nós olhamos, qual é a idade que mais se repete? É o número 6. O Luan e a Tereza têm o 6. Ela apareceu muito bem, 2 vezes. E a idade 5, o número 5, apareceu quantas vezes? Apareceu com o Edgar, apareceu com a Maria, apareceu com o Felipe e apareceu com a Vitória. O número 5 apareceu 4 vezes. Então, a idade que mais apareceu é a idade de 5 anos. Então, aqui, ó, você vai escrever o número 5, ok? Agora, escreva no dedinho no exercício 3, olha lá. Escreva quantos alunos têm essa idade. Quantos alunos que têm 5 anos? O Luan e a Tereza estão de fora. Eles não têm 5 anos. É o Edgar, a Maria, o Felipe e a Vitória. 5 anos. Então, aqui no exercício 3, você coloca o número 4, ok? Ah, não esqueça de pôr a data e o seu nome, hein? Vou ficar de olho. Manda a foto para a professora. Como sugestão, nós vamos deixar para a mamãe, para a família, para a vovó, para quem faz a tarefa com você, o vizinho. Pode ser com quem você quiser, tá? O que nós temos no mundo para contar? Nós temos as casas, nós temos os nossos sapatos, nossas roupas, nossos brinquedos, nossos CDs, DVDs, nós temos os nossos dedos. O que mais? Brinca com a sua família e tenta encontrar o máximo de coisas que a gente pode usar para contar. E conte os materiais que você tem na sua casa. Pega a gaveta da mamãe e conta quantos garfos.
Será que a quantidade de garfos é igual à que tem de faca? Ou a quantidade de feijão que a sua mãe vai escolher é uma quantidade grande ou pequena? Então, tudo isso nós temos que pensar, analisar. E você pode fazer isso com você e quem estiver perto. Coloque o desafio para sua família, vai ser bem bacana. Por hoje, nós acabamos por aqui. Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bem, parabéns. Agora uma musiquinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Contando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. É isso aí, criançada. Beijo, tchau.